Vai tomar no seu cu, filha da puta. Olha que arrombado, mano. Ele quer me dar, mano. Pegar uma Uzi e descarregar ela na sua cara, filha da puta. Ô, Laís, seu pai é pedreiro? Eu já tô passando mal, mas tá fazendo um trampo. É que esse Não, jeito que não é piada, não. apaixonou, e você é outro, não vai me destruir.